been feeling weird. I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear. Sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird. I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear. Sometimes it could be a little tough. Nova atualização chegando tanto no Xbox One quanto o Xbox Series acaba de ser revelada pela Microsoft e temos um jogão sensacional que tá chegando ao Game Pass no dia do lançamento que recebeu um trailer insano. Bora falar então de uma atualização que a Microsoft acabou de revelar, que está chegando em breve para todos, por enquanto apenas para usuários insiders, e vai ficar disponível tanto nos Xbox One quanto o Xbox Series S e X. Eu vou entrar aqui nas configurações do meu Xbox Series X, e também vai funcionar nos One e no Series S, como eu já falei. Configurações, opções de energia. Uma coisa que o Xbox não tem em opções de energia, não existe, é a opção de desligar o console por completo. Não se engane caso você ache que aqui na opção aqui de desligamento agora, ele se desliga por completo, ou se você apertando o botão do meio do controle, indo aqui em desligar, no meu caso tá em inglês, mas aqui é desligar o console, não desliga. Essa opção, nem a outra que eu acabei de mostrar, não desligam completamente. Qualquer opção dessas vai te levar para um desses modos de energia do console, ou o modo desligamento, que não é, é um desligamento entre aspas, não é um desligamento por completo, é o modo economia de energia, ou o modo em suspensão. No modo desligamento você tem uma economia 20 vezes maior de energia, e nesse modo em suspensão gasta mais energia. O ideal mesmo para economizar energia seria deixar nesse modo aqui. Só que nesse modo desligamento, apesar de o console dar suporte a atualizações, continuar sendo atualizado, tanto o console quanto os jogos, ele não fica disponível para acesso remoto. Aquelas ocasiões onde você vai querer instalar o jogo comprado da loja pelo seu celular ou pelo computador e mandar instalar, aquela outra situação onde você usa o aplicativo do Xbox e consegue ver até o seu armazenamento ou até mesmo usar o seu console remotamente via internet pelo celular ou pelo aplicativo do computador, essas opções nesse modo não funcionam, mas funcionam no modo em suspensão, mas em contrapartida gasta mais energia. Outro detalhe importante é que no modo desligamento o seu console vai demorar mais para inicializar. Isso vai ser menos impactante nos Xbox Series S e X, mas no Xbox One, que não tem um SSD, vai demorar muito mais para ele religar, para ele voltar a ficar funcional para você começar a jogar. Ah, antes de eu falar desse recurso novo que está chegando aqui nas opções de energia, que vai ser muito legal e vai fazer a galera economizar usando os dois modos, me diz aí, qual modo de energia você usa no seu console Xbox One ou Xbox Series? O modo desligamento ou o modo em suspensão? Comenta aqui. Vamos imaginar agora a seguinte situação. Você é um cara que trabalha fora de casa e de vez em quando você acessa a loja do Xbox para comprar um jogo e precisa que o seu console esteja no modo em suspensão para o console conseguir instalar esse jogo para você. Ou você, de repente, está em outro local, em alguns horários, e gosta que de vez em quando o console esteja nesse modo para você acessar ele remotamente. No momento, é muito complicado para você porque você tem que deixar ou nesse modo de desligamento para economizar mais energia ou no modo em suspensão. Mas depois que essa atualização chegar, você vai poder definir horários do dia que o seu console fica no modo de suspensão e outros horários no desligamento. Essa nova opção, assim que a atualização chegar para todos, deve ficar aqui em personalizar opções de energia. Ela vai estar por aqui e nela vai constar exatamente isso. Ajuste a hora ativa, horário ativo. Você coloca ali manual, embaixo coloca o início do horário ativo e depois o fim do horário ativo. O horário ativo vai ser o horário que o console vai ficar em suspensão e não desligado. Comenta aqui embaixo se essa atualização vai fazer diferença ou não pra você. Antes da próxima notícia, um aviso que é muito importante e eu acho que muita gente não dá bola. Pra você não perder nada sobre Xbox e também me ajudar, faz o seguinte agora, são três passos bem rápido. Deixa o like no vídeo, eu sei que muita gente não deixa e quando eu não falo, muita gente não deixa o like, eu já testei isso aqui. Deixa o gostei, deixa o like agora, se inscreve aqui no canal para não perder as novidades do Xbox sempre e já ativa o sininho com todas as notificações. É bem simples, faz isso agora antes que você esqueça. 2023 está prometendo ser um ano absurdamente ótimo e incrível para quem tem um Xbox One ou Xbox Series principalmente, né? Porque tá parando de sair jogo para Xbox One e para quem é assinante do Game Pass. Porque quem assina o Game Pass vai poder jogar mesmo no Xbox One os jogos
exclusivos de Xbox Series. E tem muito jogo bom chegando no Game Pass. E tem muito jogo bom já prometido, já confirmado e até com data para chegar ao Game Pass em 2023. E esse lançamento, esse aqui que eu vou te mostrar agora, ele teve um novo trailer. Esse aqui é um dos que eu mais estou ansioso para jogar. E eu sei que tem muita gente que quer jogar ele e vai poder jogar graças ao Game Pass no dia do lançamento. Esse, no caso, é um jogo que vai sair para ambas as gerações, tanto o Xbox One quanto Xbox Series X e S. Olha esse trailer desse jogo e fica ligado, presta atenção nele, porque esse jogo será realmente incrível. Ele chega Day One no Game Pass, tanto no Xbox One, Xbox Series, PC e também na nuvem. With its long hair and creepy tentacles. Enjoy and look out for many more Wolong exclusives throughout January with IGN First. Me diz agora, você curte jogos nesse estilo? Esse jogo é um jogo Souls-like, um jogo inspirado em Dark Souls, com mecânicas também estilo Nioh, que é um exclusivo de PlayStation, que inclusive é muito bom, eu já joguei, infelizmente, ele é exclusivo lá na plataforma da Sony, mas o Long me chamou muita atenção porque é um jogo muito mais rápido, as batalhas parecem danças, uma arte marcial chinesa muito bem interpretada dentro do jogo, o sistema de parry e de deflexão, que você usa o mesmo botão tanto para refletir um ataque, para refletir um ataque, quanto para dar um parry, dependendo do estado do inimigo, do ataque do inimigo. Eu achei e tô achando o jogo incrível e quero muito jogar ele quando ele chegar Day One no Game Pass, lá no dia 3 de março. E você, você curte mesmo esse estilo de jogo ou vai deixar pra lá porque não faz o seu estilo, você não vai conseguir jogar, não é adaptado com esse estilo? Comenta aqui embaixo. Ah, eu não posso esquecer de avisar que no final de janeiro teremos mais uma premiação, como todos os meses nós temos, para os membros aqui do canal, e teremos R$1.000 em jogos de Xbox. Alguns jogos mais novos, outros nem tanto, mas serão vários jogos apenas para os membros aqui do canal. Claro que de vez em quando eu consigo colocar alguns jogos ali e sortear para todos, mas os membros sempre têm a prioridade, porque pô, a galera que é membro tá ajudando o canal financeiramente todos os meses, e isso é uma forma que eu tenho de agradecer a eles. Muito obrigado a você que não é membro, caso você possa se tornar membro e queira ajudar, se torne membro agora e participe dos sorteios todos os meses. Muito obrigado a quem já é membro aqui no canal, tem gente aqui no canal, tem pessoas aqui no canal que são membros há mais de um ano e muitos que estão chegando agora. Tem inclusive o grupo VIP dos membros, dois grupos lá no WhatsApp. Assim que você se tornar membro, vai lá que tem como benefício os grupos, aí você pode falar comigo e com a galera por lá. É muito legal. Muito obrigado mesmo. Valeu pela sua presença nesse vídeo aqui até o final. Já Adson, só Xbox. Falou. Tchau, pessoal. Thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature,